E vamos fazer mais uma parte do desafio. A Bia aqui. Agora é o abraço congelante. Deixa eu mostrar assim que fica melhor. Abraço congelante. Vou dar um pra Bia. Um pra Júlia, que tá aqui do lado, desesperada pra comer chiclete. E um pra mim. Ó, já chegamos aqui no badminton. Eles estão montando a rede. Daqui a pouco nós vamos jogar um pouquinho. Ó, as desesperadas pra aparecer. Lá do outro lado. Então, pera aí, não põe na boca ainda não. Deixa eu abrir. Vamos comer todo mundo junto. Dá pra não derrubar. Caraca. Aí vai lá, eu é e a assim, Isa. chiclete? Só que vai ser mais agido. É, não. Isso é de bom. Bom, Dabi é o que veio mais poderoso aí de azulzinho, ó. Cheirinho até que é bom. Vamos lá. Um, dois, três e... Vai. Que bom. Júlia, fica aqui. A Bia vai pegar amigo duas vezes. Olha só aqui, ó. Essa aí já fez careta, né? Fez. É bom. Melhor foi o da Bia. Tá horrível. Era tipo hortelã. Um pouquinho de gosto de pasta de dente. Agora tá melhorando. Já melhorou faz tempo. Depois do... É cada dia vem mais poderoso. Ah, e boa. Posso contar uma história que eu aprontei com você? O quê? O carbono? Me conta, me conta, me conta. Passou já? Perfeito. Então, isso tudo vai pro YouTube, hein? A sua careta. Ó, a Júlia foi a única que segurou as pontas aí. É bom. É bom? Isso. A Bia vai pagar duas vezes. Esse é ruim. Não, esse primeira... É pior ou é melhor que o outro? Que o outro que a gente comeu. O outro é melhor. O outro é melhor. Esse é pior, né? Mais ou menos. Ah, mais ou menos. Aquele soltou um líquido antes da cimenta. Bom, depois tem mais um aí pra gente experimentar. Mas o outro sanduíche que é de boa. Tchau.